Ellen White foi uma líder religiosa norte-americana, cofundadora da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Ela foi uma das principais disseminadoras do Adventismo no mundo. Nascida em 1827 no Maine, aos 9 anos, Ellen foi atingida no rosto por uma pedra. O incidente quase que matou a menina, deixando-a inconsciente por 3 semanas e com o rosto desfigurado por muito tempo. Ela enfrentou dificuldades de aprendizado e problemas de memória por conta dessa pedrada e foi obrigada a interromper seus estudos. Ela passou a se interessar por religião e foi batizada em uma igreja metodista. Depois, ela começou a seguir as pregações de profetas adventistas que acreditavam em um retorno de Jesus Cristo. Em 1844, ela teve a primeira de suas múltiplas visões, mais de 2.000 visões. Ela via Deus em toda a sua glória e se comunicava com o divino. Ela passou a atrair mais e mais fiéis com as mensagens de encorajamento e fé, né, que ela dizia receber de suas visões. Em 1846, ela se casou com o reverendo James White, junto ao qual ela passou a viajar aos Estados Unidos, pelos Estados Unidos inteiros, divulgando a fé adventista. Em 1855, os White e um grupo de fiéis estabeleceu uma sede de práticas religiosas em Battle Creek, no Michigan, e 5 anos depois adotaram formalmente o nome Adventistas do Sétimo Dia. As visões de Ellen White eram a principal força guia da igreja, e muitos dos seus ideais de conduta e saúde, especialmente a sua abstenção de café, chá e carne, foram incorporados pelos fiéis. Por conta também da sua influência, os adventistas aderiram em peso ao movimento abolicionista, antes mesmo da Guerra Civil, e também ao movimento da temperança. Você sabe o que é, né? Aquele que defendia o baixo consumo de álcool. Após a morte do seu marido, Ellen White passou 3 anos na Europa e quase uma década na Austrália, disseminando a fé adventista. Além de figura central do adventismo, ela foi uma importante divulgadora do vegetarianismo no mundo, tendo adotado a dieta em 1894 e incentivando outros fiéis a fazerem o mesmo. Ellen White faleceu em 1915, aos 87 anos, e foi eleita pela revista científica Smithsonian como um dos 100 americanos mais importantes de todos os tempos. Palavras da Smithsonian, né?